Olá, eu sou a Gisele Andrade, realizadora do Multiverso. Nesse vídeo, a gente vai bater um papo com a primeira videoartista do Brasil, Ana Lívia Cordeiro. A Ana Lívia, ela é uma das pioneiras mundiais em videoarte e computer dance. Esse bate-papo é parte da segunda edição do Festival Multiverso, realizado pela Urano Educação e Cultura e patrocinado pelo Governo Federal, Governo do Estado do Rio de Janeiro, Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa do Rio de Janeiro, através da Lei Aldir Blanc. Ana Lívia, seja bem-vinda. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Eu que agradeço, é um convite incrível, é um público que eu adoraria estar em contato e assim eu vou poder realizar um sonho e estamos juntos. Estou muito feliz de estar conversando com você. E para quem não conhece a Ana Lívia, eu vou ter que ler na minha cola tudo o que ela faz. E eu tenho certeza de que, apesar de ter pesquisado, eu esqueci alguma coisa. Quer ver? Ana Lívia é pesquisadora de movimento, bailarina, escultora, coreógrafa, arquiteta, pesquisadora, curadora e artista visual de renome internacional. Para vocês terem uma ideia, a estreia dela foi aos 19 anos de idade no Festival Internacional de Edimburgo. E ela tem obras nos maiores museus do mundo, por exemplo, Reina Sofia, na Espanha, e o MoMA, em Nova York. Então, hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre o processo criativo da Ana Lívia e como é que ela fez para ter uma obra tão vasta, tão extensa, tão intensa, e está sempre surpreendendo quando se trata de criar um novo trabalho. Ana Lívia, você começou seu trabalho muito jovem, ainda no início da adolescência. Como você teve a ideia de criar uma obra em que um programa de computador coordena os movimentos das bailarinas e os efeitos e as tomadas das câmeras que estavam registrando essa performance? O que chama muito a minha atenção é que na época não tinha nada parecido com isso. Foi uma ideia totalmente original, principalmente aqui no Brasil, né? Que a gente não tinha nem gravador de VHS na época. Se eu não me engano, foi em 73 esse seu primeiro trabalho, né? Como a jovem bailarina Ana Lívia conseguiu convencer tantos profissionais do audiovisual e da computação nessa época, né, que não tinha nenhum parâmetro, não tinha nenhum outro trabalho parecido que você pudesse chegar e dizer que olha, eu vou fazer uma coisa parecida com isso aqui. Eu nasci no meio das artes plásticas, porque meu pai, Valdemar Cordeiro, foi pioneiro do concretismo e foi a primeira pessoa que fez arte por computador. Mas a gente era muito diferente. Meu pai, eu era bailarina e esportista, e meu pai sentava, deitava, levantava, não fazia nada com o corpo. Então a gente tinha universos muito diferentes, muito diferentes. Mas existia sempre um grande respeito, né? E eu sempre fui amante da matemática. Desde pequena, na escola, e eu sempre achei aquele pensamento abstrato, aquela forma de você, a geometria, né? Como você pega uma coisa e transforma numa forma e aquela forma gira. Aquilo para mim sempre foi um mundo, era mágico, mágico. Então, eu fazia tudo o que tinha que fazer, mas o que me interessava era a mágica final. E eu sou uma pessoa muito prática, realmente muito prática. Então, o que acontece? Eu fui fazer um trabalho na televisão que chamava Improvisação Estruturada, era um programa. E eu fiquei muito frustrada, porque eu dançava tudo. Quando eu dançava, pulava, o cara filmava meu rosto. Quando eu parava, que eu caía no chão, o cara filmava o corpo inteiro. Quando eu vi o resultado final, eu falei, cara, que é isso? Não é possível que eu esteja vendo isso. E eu fiquei muito, muito, muito frustrada. Aí eu falei, não, quer saber? Eu vou fazer uma coisa em que o bailarino sabe como está sendo filmado e a câmera sabe exatamente o que tem que filmar no bailarino. E que seja barato, porque não adianta você mandar uma equipe vendo ensaios, ensaios, ensaios. Quanto custa isso, né? Aí eu resolvi, unindo minhas aulas de matemática, a ideia de planejamento, que era a linguagem Fortran, que era bem legal a linguagem, eu adorava isso. Planejando os passos do computador, faz isso, depois faz aquilo, para mim isso era uma coisa incrível. E o que eu queria, de fato, que era essa programação, eu fiz esse programa. E
eu, paralelamente, né, juntamente, quer dizer, enquanto eu fazia, eu escrevia o que eu estava fazendo. Então, eu organizei uma proposta que um amigo meu que trabalha em propaganda traduziu, chamava A Language for Dance, ali uma linguagem de dança. E mandei para o Festival de Edimburgo, porque o Festival de Edimburgo tinha um evento chamando Homem, Máquina e Sociedade, Man, Machine Society, da Computer Art Society de Londres, que era uma das... E aí mandei. Eu não mandei nada, não mandei idade, não mandei nada. Nem foto, nada, nada, nada. Só mandei o papel por escrito, por correio. Isso foi em maio de 70... Em novembro de 72. Era, não tinha e-mail, gente, não tinha e-mail. Você mandava uma carta, o cara recebia, devolvia. No mínimo 2 meses entre você mandar e a resposta chegar. Bom, em fevereiro chegou a resposta que eu tinha sido aceita. Ou seja, eles queriam que eu mandasse o vídeo. Aí, o que eu fiz? Como não tinha vídeo aqui, VHS, eu fui na TV Cultura e eu marquei um encontro com a diretora, que era a Nidia Alice, até era uma atriz conhecida na época. Cheguei lá, eu falei para ela, olha, eu tenho uma proposta de fazer uma dança que ela é programada por computador, eu gostaria que a TV Cultura produzisse. Olhou para mim, repete, né? Tipo, eu falei, é o seguinte, eu recebi esse convite aqui e eu botei a carta na mão dela. Ela leu a carta e ela falou, é essa, é você? Eu falei, sim, sou eu. Nós vamos estudar a proposta. Em 10 dias a gente te dá a resposta. E eu fui embora. Eu sou daquelas que eu digo assim, eu sou mesmo daquelas que eu digo, eu não vou sair com não, mas como ela estava com aquela cara de receptiva. E eles me disseram que iam fazer. Aí eu peguei 9 bailarinas e fomos com... Aí já tinha listagem de computador, já tinha toda a anotaçãozinha que eles têm que ler, que o bailarino lia uma tipo de uma partitura, né? E que o bonequinho era desenhado de acordo com o ponto de vista da câmera. Aí, então, ele via, eu estou sendo visto de frente, estou sendo visto de cima. Então, os bailarinos foram estudando essa situação, às vezes muito revoltados, porque ai, a gente precisa pensar demais, não precisa, a gente não sente nada, só pensar. Aí eu falei, tá bom, vamos ensaiar. Eu botei uma música do Bach, Área da Corda Sol do Bach, uma música super romântica, tranquila, e eles dançando aquele negócio que eles tinham imaginado. E, porque assim, você lia os bonequinhos, isso é a coisa mais importante que tem nesse trabalho, você lia os bonequinhos, mas você inventava como passava de um bonequinho para o outro. Então tinha um grau de participação muito grande do bailarino, ele não era desenho animado, era um bailarino mesmo. Aí pronto, ensaiamos na garagem do prédio, do meu prédio. Então, a hora de tarde, que eu não tinha carro na garagem, a gente ia lá, ensaiava, porque tinha espaço, tem espaço grande. Aí, às 5h30 da tarde, começava a chegar os carros, a gente ia embora. Então, tá. Então, ensaiava de roupa, tudo, que era tudo sujo de óleo, gasolina. Bom, enfim, como a arte é, né? Feita assim. Aí, fomos no dia da gravação, fizemos a gravação e já saí editado. Por quê? Porque o diretor de TV não faz nada, ele só segue as instruções do computador. Corta para a câmera tal, corta para a câmera tal. Sai editado. A gente só teve que tirar um pedacinho que teve uma bailarina que quis ir no banheiro, passou na frente da câmera. Foi só uma limpadinha ali que a gente teve que dar. Aí eu lembro que eu falei para eles assim, eu quero alto contraste. Aí eles botaram lá um cinzentadinho. Eu falei, não, eu quero branco e preto. Ah, mas não se usa? Eu falei... Ah, mas vai se usar a partir de agora. Branco e preto. Bom, e fiz esse negócio e mandei para o Festival de Edimburgo. Como? Olha só, a época não tinha projetor de vídeo no mundo. Então, a televisão produzia aquela fita de 2 polegadas, que era o Matic, chamado Matic. Aquele era o que passava na televisão. Mas para passar numa sala, como era lá no festival... Eles faziam um negócio chamado TFR. Projetava esta imagem, uma câmera de 16 filmava o que a televisão projetava e eu mandava o filme 16 numa caixinha para Inglaterra. Hoje em dia, esse filme original está no Victoria Albert Museum em Londres, que é, né, como uma obra histórica, quase pré-histórica. E assim é a situação, era daquela época. E assim foi a minha estreia. A partir daí, é só deixar que vai. Vai sozinho.
sabe o que, que me motivava? Nunca foi o trabalho em si. Eu nunca fui uma pessoa que eu dizia, eu sou. Eu faço. E eu acho que a hora que você faz uma obra, aquela obra tem que ser divulgada, não você. Então, eu sempre fiz, sempre criei essa coragem, porque eu imagino que um artista, ele não é dono de nada. Ele faz a obra, e a obra é que existe. Ele pode se recolher. Então, quando eu ia em função da obra e daquilo que a obra estava passando, porque essas obras pioneiras de computador, que até hoje têm um significado, elas falam coisas muito sérias que acontecem hoje na nossa sociedade, entendeu? A questão, por exemplo, de você dar um espaço para o intérprete criar. A gente está hoje em dia fazendo o quê? Eu tô com você, conversando com você, morrendo de vontade de dar um abraço de verdade. Estou aqui, quilômetros e quilômetros longe. Então, como eu vou driblar essa distância? Como eu vou driblar essa necessidade de comunicação? Como que eu vou driblar o fato de eu gostaria de conversar com cada uma dessas pessoas que está assistindo isso? Isso é a nossa realidade, mas isso começou lá e não era diferente. Como que eu ia fazer o bailarino amar dançar uma partitura desenhada por um computador? O que eu deveria ter nessa partitura para ele se envolver emocionalmente? E esse ainda é o desafio, né? Esse ainda é o desafio. Até hoje, é o mesmo. Então, essa responsabilidade, que é uma responsabilidade, está envolvida no trabalho, está questionada no trabalho, todo o trabalho, todo. E hoje em dia, não sei, eu vou dar um pulo assim de quase 50 anos, mas hoje em dia o meu trabalho principal é fazer uma coisa que não tenha nada de tecnologia, nada, mas que seja vinculado, o fazer não tem nada, mas a veiculação é tecnologia. Então, essa conversa é uma conversa muito séria. É uma questão de sobrevivência, eu acho. Sobrevivência humana. Ana Lívia, é muito interessante você tocar nesse ponto, porque era uma questão que eu ia te fazer agora. O seu trabalho começa no início dos anos 70 e você já trabalha questões e discussões da relação entre homem e mídias que só iam se consolidar muitos e muitos anos depois, né? Por exemplo, a necessidade da gente agir de forma adequada à mídia por onde a gente está se comunicando, em vez de valorizar a expressão natural e pessoal. A tendência também, que hoje a gente pode até chamar de predominância em muitos casos, a polarização. Hoje em dia a gente está reduzindo cada vez mais as possibilidades de troca e de exploração das nuances, das relações, do pensamento, de tudo, né? Por exemplo, em M3x3, que você realizou pela primeira vez em 73, e Cambiantes, que é de 76, você trabalha essas questões. Eu tenho essa percepção, pelo menos. Sim. De que forma essas inquietações começaram a surgir na sua pesquisa artística? Se elas não eram tão popularizadas ainda na época, né? Hoje em dia, além do fato de não ter internet na época, que eu acho que é uma coisa que colabora, né? A informação que chega hoje no meio de comunicação de massa, a gente tem uma possibilidade, uma velocidade e uma opção maior de informação na internet. Naquela época não tinha, né? Estava massificada essa discussão. Não era você era muito jovem e esses temas eles não eram tão comuns assim. Como é que isso aparece na sua pesquisa artística? Eu era muito jovem. Eu tinha o direito, primeiro, de errar. Segundo, eu estava num meio onde tinham professores, intelectuais, discutindo, e eu sempre vendo de fora. E eu sempre fui muito desconfiada, porque eu dizia assim, mas essas pessoas intelectuais sabem tanto, dizem tanto, dão tantas regras, será que eles não admitem a ideia de que eles podem errar? Errar feio? Então, eu sempre olhava aquilo com um olhar, será eu pessoalmente? Por outro lado, eu era bailarina também, eu dançava, então, quando saiu a partitura que eu fui me movimentar, eu falei, nossa,
Mas falta muito para isso realmente se tornar alguma coisa que te leve a dançar, com tudo que uma dança deve ter para quem está interpretando. Imagine só para quem está vendo. Então, eu tinha claro, eu sempre tive claro, eu acho que essa é a coisa mais importante, você ter claro quem você é, o que você sente claramente, independente daquilo que a tecnologia te seduz. Porque a tecnologia é algo extremamente sedutor. Ela te oferece um mundo que você olha numa primeira vista, aquilo parece maravilhoso. Mas é um engano. Por quê? Porque aquilo é sempre a mesma coisa. Aquilo é sempre aquilo. Aquilo te obriga a agir sempre do mesmo jeito. Aquilo corta possibilidades de você se manifestar em um monte de coisas que você pessoalmente precisa. Então você vai pôr isso onde? Não pode pôr no armário. Você tem que pôr em algum lugar. Então, a partir disso, eu comecei a escrever com toda a simplicidade do mundo o que é que faltava. Claro que depois, quando eu fui fazer tese, eu chamei assim, o binômio planejamento liberdade individual, mas isso é o nome que eu dei depois, mas na realidade é o seguinte, está faltando muito para ficar satisfeita, é só isso. Mas eu não podia escrever isso, né? E aí tinha uma história do McLuhan, que ele dizia assim, que a tecnologia ia deixar o homem ter mais tempo livre e que o homem ia se realizar porque ia ter mais tempo livre. Era a conversa dos anos 70. Não aconteceu nada disso. Ao contrário, a tecnologia invadiu. A gente até dorme com aqueles negócios tudo em cima da gente. A gente já estica o braço, tem que ter o celular, estica o braço, tem que ter o computador. A gente fica assim, fisicamente amassado por tantas coisas. Conclusão, é tudo ao contrário do que ele falava. Super intelectual, super, né? Mas errou muito, né? Então, eu não tinha nada com nada, eu era uma jovem fazendo o quê? E eu tinha possibilidade de ver a verdade por isso. Porque eu não devia nada a ninguém. Era só eu mesma olhando e observando. E isso aí continua até hoje. Quer dizer, as grandes promessas da tecnologia são todas mentirosas. Uma a uma. Realidade aumentada, não é bem assim, entendeu? Você, por exemplo, uma das coisas com a Covid interessante, perdeu o olfato e o paladar. Nossa, a pessoa se desespera. Mas a gente não usa o olfato e o paladar no computador. Então, será que não está faltando alguma coisa? Para a gente, com simples bichinho, ser humano, simples biológico, será que só assim, olhando um visual bonito? Você está olhando aqui atrás desse visual, é bonito, mas o que que você imagina? Você imagina um vento gostoso, um cheiro de natureza. Você não está vendo só plasticamente essas folhas, você está imaginando a sensação de estar neste mato. Essa sensação física, ela não existe com a tecnologia. E falta muito. Por que falta tanto? Primeiro, por falta de instrumentos, que ainda faltam. E segundo, porque as pessoas que criam esses softwares, eles são pessoas que, eles como pessoas, não usam essas outras coisas. Eles não dão importância para cheiro, para sensação na pele. Como pessoas, eles são pessoas que ficam noite e dias naqueles laboratórios. Eles dormem lá mesmo, eles abandonam a família e tudo. Então, é um tipo de pessoa que cria isso para você, dando o melhor deles. Claro, eles dão o melhor deles, mas o melhor deles é muito pouco para uma pessoa normal e simples que usa todas as capacidades humanas da sua vida. Então, a tecnologia é algo sério, muito sério, e que tem que ser olhado com muita desconfiança. Você tem que olhar aquilo e dizer assim. Sem muita desconfiança. Não é porque você pagou caro que é bom. É uma grande ilusão. Agora, claro, é muito importante, porque se não fosse isso, como é que a gente estava se comunicando? Então é o seguinte: aonde é importante e aonde falta. Não é assim. Não é que é mais importante do que falta menos. É assim, é igualzinho. Aquilo que você sente, simplesmente sente, simples, simples, é tão importante quanto tudo que ela te oferece. E todo o dinheiro que ela está envolvido e todo o poder que ela tem. Pergunta.
você é um artista que está com os dois pés no futuro sempre. Como é que foi? Você trabalhou essas questões em 73, 76, essas eram suas inquietações que aparecem no M3x3 e no Cambiantes, né? Que a gente acabou de falar. E você foi convidada a fazer uma nova versão desses dois trabalhos quase 40 anos depois. Foi para uma artista como você, que é pioneira, inovadora, que está sempre buscando o novo, o que ainda não chegou. Como é que foi revisitar esses trabalhos? Muito impaciente. Eu não tenho muita paciência de ficar esperando nada. Nossa, não faz sentido. Então, imagina só, eu ter que ir lá para trás e entender o que seria hoje. O primeiro exercício que eu fiz foi o seguinte: faz de conta que eu não fiz isso. E eu olhei. Quando eu olhei o M3x3, eu falei assim: hoje o M3x3 seria uma animação. Primeira coisa que eu pensei, quando eu vi, as pessoas nunca acreditariam que são pessoas normais dançando com um alto contraste. Aí eu comecei a usar este fato e disse assim: por exemplo, M3x3, ele tem só a câmera take geral e três, ou de frente, ou de cima, ou de lado. Então, eu falei, se forma um cubo, né? De lado, né? A câmera de frente ou de cima. Então, são os três lados do cubo. O que eu fiz? Eu peguei os outros três lados que faltavam, enfiei no canto de uma parede e projetei. Conclusão, formou um cubo. Formou três dimensões. Então, eu usei o sentido, mais uma vez, matemático, que me sustenta a vida inteira, e o fato de que como seria hoje em dia. O que aconteceu foi que, como eu projetei grandão, os bailarinos tinham o tamanho de crianças, e as crianças queriam entrar. Aí era uma galeria alemã, que a mulher, ela, enfim, europeia, né? Com aquele jeito, né? Ela olhava assim, né? Aí no último dia eu falei para ela: ai, Anitta, deixa, vai. Aí ela: ok, né? E daí a garotada entrava dentro, interagia com os bonequinhos, que elas achavam os bonequinhos. E aí formou uma instalação realmente interativa, né? E ganhei um prêmio. Nossa, minha primeira feira de arte foi em 2015, né? Nunca tinha ido numa feira de arte antes. Aí ganhei um prêmio internacional, o trabalho digital mais importante da feira. Você acredita? Máximo. 42 anos, concebida 42 anos atrás. Então, bom, foi bom. Que é escrever o movimento? Difícil, que o homem até hoje não conseguiu. Olha, a gente escreve o som da voz com palavras, a gente escreve o som do instrumento com notas, a gente tira fotos, que são coisas visuais, mas até hoje, o conhecimento humano não achou uma forma de escrever um movimento. O movimento é alguma coisa que você faz e desaparece. Só que a hora que você faz o movimento, lembra aquele negócio do Itaú que faz assim? O olho, ele tem uma coisa que é persistência visual. O olho, ele grava o que veio antes. E no cérebro, você compõe um caminho, você compõe um desenho. Então, a definição para os gregos de dança é desenho no espaço. Na cultura grega antiga. O Nota Ana é uma pesquisa, mais uma vez, pioneira sua, né? Você está há mais de 30 anos pesquisando o movimento humano como forma de comunicação, como forma de expressão pessoal. E, mais uma vez, você está atravessando os tempos, passando por várias fases do desenvolvimento tecnológico com uma pesquisa. Com isso, ela vai se reconfigurando, é inevitável, né? Como a gente acabou de conversar. Mas o mais importante é que a pesquisa, que é a questão que está sendo trabalhada, ela nunca fica datada, né? E a prova disso, no caso, por exemplo, do M3x3 e do Cambiantes, que a gente acabou de falar, é que você foi convidada 40 anos depois a apresentar novas versões desses trabalhos. E o Nota Ana se mantém também uma pesquisa muito ativa e muito inesgotável. Eu posso dizer, né? Porque conforme a gente muda como sociedade, a forma como a gente se comunica fisicamente, a nossa expressão também vai mudando, né?
E eu queria saber de você, qual é o segredo para você ter uma obra que de tantos anos e que não fica datada, que está sempre, sempre alinhada com os debates atuais? Eu senti muita necessidade de ter uma forma de escrever movimento, porque aqueles bonequinhos, bailarinos, odiava. Então, eu resolvi pesquisar uma escrita de movimento. E pesquisei as escritas que existiam, uma delas até eu já conhecia, que era Lab Annotation, e percebi que você não pode ter uma maneira de escrever que você demora para decodificar, sabe? O símbolo que você pensa. O que você tem que fazer é o seguinte: você tem que ter uma maneira que você olha e você entende. Uma criança, qualquer um, analfabeto, tem que olhar e entender. Pá. E aí eu fiquei trabalhando nesse negócio que eu chamo de nota Ana. Ana, por causa da minha avó, chamava Ana, não por causa de mim, que eu amava a minha avó no fundo do meu coração, amo ela, né, apesar dela ter falecido. Então eu dei em homenagem a ela. E esse trabalho foi andando, ele começou dia 3 de janeiro de 83, ele começou a ser pesquisado, a gente vem atualizando com todos os. As novas possibilidades que existem tecnológicas e a gente chegou no resultado agora. A primeira vez que eu apresentei a público mesmo, assim, para grande público, foi no Mando Rio, uma exposição, que foi muito legal. E tem vídeos deles, das pessoas dançando e usando esse negócio, dançando, movimentando assim, espontaneamente. E depois, claro, em outros lugares. E daí agora, assim, agora, logo agora, depois da nossa conversa, alguns meses depois, agora eu vou lançar isso online para ser usado como se fosse uma coisa, uma forma de escrever que você manda por e-mail para outro. Então, por exemplo, eu faço um movimento, isso me veio a ideia, porque no MAM teve dois rapazes que vieram e era dia dos namorados. Aí eles falaram assim para mim, eu estava lá na hora, né? Eles falaram assim, eles nem sabiam que eu era artista, eles acharam que eu era monitora lá. Me diz uma coisa, como é que eu posso fazer aqui um movimento que faz um coração? Eu falei, por que um coração? Ah, porque eu quero mandar para minha namorada. Então, um filmava, o outro fazia. Eu falei, caraca, que ideia boa. Em vez de filmar, por que que eu não faço uma coisa que ele podia mandar online? Então, me veio a ideia de fazer uma forma de escrever o movimento que as pessoas possam mandar os movimentos umas para as outras. Então eu faço um movimento, você responde com outro, e aí criar um diálogo, que não é um diálogo de palavras, porque o movimento ele mostra muito. Ele mostra quem realmente você é. Então, quantas vezes no jornal sai foto de político com a perna torta? O cara todo escarrapachado, o outro todo retinho. Você olha e fala assim: você já conhece político através da foto do movimento. O movimento ele fala muito. O cara fala com as palavras uma coisa e com o corpo outra, né? Então é uma linguagem do futuro, sem dúvida, que vai ser muito explorada. A gente precisa disso atualmente. Na internet, a gente precisa explorar linguagens e dar possibilidade de ação humana. Que a gente precisa, a gente fica muito restrito a mandar mensagens, a fazer fotinhos, isso é vazio, não satisfaz, né? Então, esse vai ser um instrumento que as pessoas vão poder realmente trocar, né, mensagens e conhecer os próprios movimentos, né? Então, agora, eu acharia legal dizer que o primeiro movimento que eu estudei foram dois chutes do Pelé. O voleio e a bicicleta. Por quê? Porque eles existiam um vídeo feito em 1968 pela psicóloga, também tem outros vídeos da época que ele jogava, mas isso é uma coisa que tende a desaparecer, né? Então eu falei, não, eu vou colocar isso e conseguir que as pessoas vejam maravilha. E esse vídeo é impressionante, a perfeição, a maravilha da execução. Que é, não é todo mundo que faz, lógico, mas é uma coisa que pode ser considerada uma grande obra de arte, não pelo que eu fiz, pelo que ele fez. De uma obra ser datada ou não, é uma questão muito simples. Quando um artista ele tem uma percepção
seja qual for a linguagem que ele usa, de algo que deve ser dito, ele tem que ter a disciplina e a genialidade ao mesmo tempo para se ater fiel à sua pergunta. Então, ele começa a fazer a obra e essa obra ela tem um alcance muito grande. Se depois, durante a elaboração da obra, ele falar, ah, mas eu vou pôr um detalhinho a mais aqui, eu vou pôr um detalhinho a mais ali, ele acaba com a obra. Porque quando a obra que ele fez, que ele está fazendo, ela se configura e responde à questão, ele tem que parar. Para de fazer. Não faz mais nada, não põe nada, detalhe mais nenhum. Porque aquela obra é para responder aquela pergunta que ele se fez naquele momento. Se ele tem esse tipo de disciplina, a obra ela se torna muito boa e válida em qualquer momento. Se ele começa a achar, ah, mas o pessoal está usando isso, eu vou fazer um negocinho, o pessoal está usando isso, eu vou fazer um negocinho, acabou. A obra se torna uma obra datada e uma obra que talvez já nasceu até morta, né? Faz um exemplo, faz aí um trabalhinho dela por algum tempo e depois fica assim, ah, é aquela obra que usa aquilo que naquela época se usava, né? E fica aquela obra, por quê? Porque ele não soube ter a disciplina de entender que primeiro a obra não é dele, ele pode estar fazendo, mas a obra em si, ela tem uma existência. E segundo, porque não tem que agradar ninguém no sentido de fazer alguma coisa, ai, que fique mais ou menos bacana. Se ele tiver esse tipo de atitude, ele não vai dar certo. Como uma obra de longa duração. Para te convidar para participar do multiverso, você falou uma frase que eu achei muito interessante e que está voltando agora conforme eu estou te ouvindo falar. Você disse assim, quando a gente não busca o perfeito, a coisa já começa se deteriorando. Como que a artista Ana Lívia decide que o trabalho está perfeito, que a questão está respondida? Engraçado. É uma questão, primeiro, o trabalho não sou eu que faço. O trabalho é ele. Então, eu tenho respeito pelo trabalho. Isso é a primeira coisa. Segunda coisa, aquela ideia e a maneira de fazer a ideia que eu decido, técnica, a metodologia que eu resolvo usar naquele trabalho, ela tem que ser perfeita. Por que perfeita? Porque ela tem que caber naquele trabalho completamente. Nada dela pode ser omitido e nada dela pode faltar. Então, coisa mais importante que eu decido, por exemplo, tem um vídeo chamado Striptease. Eu decidi que ia fazer esse vídeo lendo os meus próprios pensamentos. É difícil, né? Uhum. Aí eu pensei, caraca, como é que eu vou fazer isso, hein? Aí eu pensei, e falei assim, só tem uma forma de fazer. Me concentrar muito e ver exatamente o que está passando na minha cabeça. Aí eu pedi uma sala de edição, pedi para um amigo meu emprestado, falei para ele sair do lugar, me deixar sozinha. Comecei a meditar e eu fechei os olhos. Não, primeiro, antes de tudo, eu juntei um material muito grande. Fui filmando tudo que eu achava, gravando tudo que eu achava interessante. Que me chamava a atenção. Que se me chamava a atenção é porque, de alguma forma, estava dentro de mim, eu pensava. Então, senão, eu não estaria chamando a atenção. Tá, tinha todo aquele material. Mas, às vezes, muita coisa eu nem lembrava, assim. Aí eu pedi a sala dele, me fechei na sala, comecei a meditar. De repente, me veio uma imagem na cabeça. Peguei aquela imagem. Pus. Aí voltei na meditação. Bom, as imagens, aparentemente, elas não têm nexo. Só que é impressionante. Você olha, primeiro você vê uma beleza plástica muito grande, que eu não sei. Minha mente estabeleceu essa relação plástica entre tudo. E segundo, você sabe exatamente que é um discurso interior profundo. Mas eu não julguei nada. Eu fiz e é isso. Essa é a perfeição que eu digo. Entendeu? É uma pureza, uma coisa clara e autêntica. E se alguém vai dar opinião, eu agradeço.
Mas eu não vou mudar por causa da opinião. Porque se comporta o trabalho, tudo bem. Se não comporta, eu não vou mudar. E ele acaba. Porque ele é alguma coisa que tem uma coerência, uma perfeição. A perfeição é um encaixe, né? Sabe quando a coisa encaixa direitinho? Então, ele encaixa entre ideia, como fazer, como mostrar e o público que ele vai atingir. Como é que uma ideia se transforma em um projeto artístico na sua cabeça? Como é que é seu processo criativo? Tem algum segredo? Tem alguma coisa que você gostaria de compartilhar com Tem. os artistas, com o pessoal que está começando agora? Eu acho que é o seguinte: ideias, você tem muitas. Mas, primeiro, uma ideia que ela é boa, ela dura. Você tem ela num dia, ela volta no outro dia, ela volta daqui a um mês. Então, uma ideia, primeiro, ela tem que ter um tempo dentro de você. Ela tem que ter uma duração. Não é, ai, tive uma ideia genial, vou fazer já. Não, calma. Deixa essa ideia, vê se essa ideia tem realmente algum significado verdadeiro. Não para você, só para as pessoas, para a sociedade. Então, você está lendo coisas, você está vendo coisas e você começa a entender que aquela ideia, ela tem algum sentido maior, né? Primeiro. Se isso é verdade, você decide fazer essa ideia, aí você tem que sentar friamente e analisar o que essa ideia requer, né? Se essa ideia é uma ideia de sair dançando espontaneamente, o que que ela requer? Se essa ideia é você planejar uma coisa absolutamente geométrica, em milímetros, o que que aquilo requer? Então, você não pode chegar e dizer assim, ah, mas eu não faço esse tipo de trabalho. Não, você faz, a ideia foi sua. Então, agora, se você nunca fez, você vai ter pela primeira vez. Mas você vai ter que fazer de um jeito que a ideia está pedindo, não do jeito que você está acostumado. Entendeu? Por exemplo, as minhas esculturas nasceram do quê? Nasceram de uma análise de movimento. Eu não tinha feito escultura antes, mas eu tive que fazer uma escultura. Então, essa é o que a ideia requer. O que você acha não importa nada. Você, como artista, é um simples meio, é um simples passar. O autor, ele serve a ideia totalmente. Então, a ideia, ela tem que ser feita com metodologia que combina com a ideia. Isso é a coisa mais importante que tem. Isso tem que ser muito combinando, porque o resultado vem daí. Se você usa uma metodologia errada, o que você queria não vai sair. Ou seja, a ideia não vai existir. Mais importante, muitas vezes, é estranho para a própria pessoa que fez. Mas ela tem que respeitar. E o público vai entender. Vai demorar, às vezes, um pouquinho, mas ele vai acabar entendendo. Isso é uma coisa importante. Porque, às vezes, o público de cara leva um susto. Fazer o quê? Você já deve ter experimentado essa sensação muitas vezes, né? Nossa, eu vou falar uma coisa que eu vivi na minha vida. Então, em 1974, né, que aí eu já tinha 20 anos, eu fui convidada para um evento em Israel, muito importante, de arte e ciência, onde estavam os nomes mais importantes do mundo. Nossa, a diferença de idade entre eu e eles era assim, de 35, 40 anos. Maior que a minha própria idade, mais que o dobro da minha idade. E daí teve o evento, e viajamos e tal. Na última parte do evento, quando a gente chegou lá na cidade, era Tel Aviv, a última cidade, teve um tour no meio, era o Rothschild que patrocinava, era uma coisa realmente. Aí, tá uma sala, né, de cinema, passaram um M3x3. Quando acabou, silêncio absoluto. Nada. Eu falei, uau, que é isso? Daí, pá, explodiu em palmas. Mas, nossa, foi um. Assim, eu fiquei sem engolir na hora. Eu falei, gente, eu vou ser trucidada aqui, cuidado. Eu até pensei, onde que é a saída de emergência?
Mas eu levei um susto na hora. Foi um choque. Eles levaram um choque, um susto. Esse é o preço do maneirismo, né? Foi. Um susto enorme. Tem um outro aspecto que eu acho que também é muito importante na criação artística, muito desafiador, que é escolher o título da obra, né? E você tem títulos muito interessantes, assim, 045 graus. O que é 045 graus, né? É, seus títulos, eles são muito instigantes para quem está querendo descobrir, quem está tendo o primeiro contato com a sua obra. E para quem, enfim, já conhece também, porque eu revisito e ainda continuo achando muito... Desperta a curiosidade, dá vontade de saber mais. Como é que você escolhe os títulos, Ana Lívia, dos seus trabalhos? E o que, que você recomenda, sabe? Tem uma metodologia? Porque muitos artistas têm uma dificuldade muito grande nessa parte. Às vezes é mais difícil do que o processo de construção do trabalho em si. Você pode contar esse segredo para a gente? Olha, o título é uma espécie... Eu entendo a dificuldade, porque o título é como você tirar a roupa e ficar nua. O título é um desnudar. O título é... Assim, a hora que você dá aquele título, você, de uma certa forma, define o que é a obra, né? Então, você tem que dizer alguma coisa que pertence à obra, que é intrínseco à obra, que sem aquilo a obra não existe. É isso. Esse, na verdade, é o título. O título é, quando eu falo, é 0 graus, aí é uma flechinha da cá, uma flechinha para cá, 45 graus. O que, que eu estou dizendo? Eu estou dizendo que eu trabalho com 0 graus, eu trabalho com 45 graus, que é diagonal, certo? Trabalho com duas linhas, e elas têm uma relação, inter-relação nos dois sentidos. É um símbolo matemático, que nem M3 por 3. É uma matriz com três bailarinos, três colunas e três. Aliás, três linhas e três colunas. Então, isso define a obra. Isso é a obra. Né? Striptease. Todo mundo fala: nossa, striptease, a mulher vai tirar a roupa. Não, eu tiro a roupa, só que eu entro dentro da minha pele. Eu tiro mais do que a roupa, eu tiro a pele. Eu entro dentro dos meus pensamentos. É um striptease. Então, na realidade, o título, ele é quando você define a obra. E normalmente, quando um artista faz uma obra, ele sempre acha um princípio interessante, a não ser que seja um título político mesmo, né? Que provoca. E tem títulos, mas que definem a obra. E tem títulos que definem a obra e definem a estética, a maneira de fazer, o que você quer. Vamos dizer assim, dirigem o olhar do público. Então, às vezes um pouco amedrontador, porque o artista, ele não quer dirigir o olhar, ele quer que a pessoa olhe, tenha liberdade. E aí exige uma certa coragem. O ato do título exige coragem, porque você está dizendo o que você quer mostrar na obra. E aí o outro vê ou não vê. É questão do outro. Tem um outro aspecto que eu acho também interessante no título, que às vezes, quando você vai mandar essa obra, ou você sabe que essa obra vai sair do seu país, você fazer títulos traduzíveis ou pronunciáveis, né? Tem palavras que, às vezes, você não pode falar em outras línguas, ou não pode traduzir, tem que pensar um pouquinho nesse detalhe, né? É um detalhe importante. O teu público, hoje em dia, o público não é nacional. Qualquer pessoa põe uma coisa na internet, já está no mundo. Então, tem que pensar um pouco nisso. Muito importante, Ana Lívia, e que perturba muitos artistas, é a ideia de ter um fio narrativo em toda a sua obra, de ter uma característica que destaque, né? E você consegue, ao mesmo tempo, ter um trabalho extenso, muito pioneiro, muito criativo. E tem uma linguagem que você construiu que é muito clara, que a gente consegue ver você, né? Ver quem é, que é uma obra de Ana Lívia Cordeiro, tem um sentido, né? E até na forma como você comunica o seu trabalho, a sua linguagem, ela é muito presente. Eu queria saber se isso foi intencional desde o começo, o
O que você pode falar para quem está começando uma carreira artística agora e às vezes deixa de dar o primeiro passo porque ainda está meio perdido, não sabe qual é a própria linguagem, como achar a própria linguagem, que caminho seguir? Como é que foi esse processo para você e o que, que hoje você, experiente, consolidada, reconhecida internacionalmente, pode falar para a Ana Lívia de 40 anos atrás, para as pessoas que estão começando agora? Muito importante é ouvir a si próprio primeiro antes de ouvir os outros. Porque palpite e opinião, cara, nossa, todo mundo dá. Segunda coisa, muito importante, não tentar agradar galerista ou mercado. Pelo amor de Deus, foge, foge. Se você sente uma angústia, se você tem uma certa angústia criativa, aí sim, aí você ouve. E aí você vai indo, vai deixando. Vai deixando, esquece de você, vai deixando acontecer. Vai indo, vai indo. Você não vai saber onde você vai parar, mas você vai indo. Cada passo você vai de novo, concentrado. Ali você vai definir uma maneira de trabalhar para uma série, trabalho para uma fase, que você vai poder ir refinando. Mas você tem que deixar aquilo acontecer. E se por acaso, na hora que você estiver fazendo, falar assim, ah, isso se parece com o trabalho de não sei quem, você para, zera, vai andar, lava a cabeça, faz o que quiser, começa de novo. Porque nenhum trabalho que você está fazendo parece com o outro, porque você não é o outro, você é você. Esse autoconhecimento metodológico, não é autoconhecimento assim, nas esferas altas, é autoconhecimento prático. É algo que é essencial para um trabalho artístico. Sem isso, você não é um artista. Você pode ser um copiador. Você lê, inclusive, você tem que estudar, ler muito. Também é isso. Pensamentos te ocorrem. Para a leitura, escreve. De repente, você está lendo um parágrafo, você tem uma ideia, você fala, nossa, que interessante. Escreve ou grava ou desenha, faz alguma coisa, depois volta para ler. É um refinamento de dia a dia, de método de trabalho. Como fazer algo se materializar? É uma forma... É um método de materialização esse. Que é fazer trabalho de arte. Interessante, porque eu vou até contar essa história dessas esculturas, porque eu posso falar assim, né? Eu vou falar delas. Porque essas esculturas, elas vieram o seguinte, eu comecei estudando uma forma de escrever um movimento, assim como se escreve uma palavra. Tem que escrever. O movimento acontece no espaço 3D. Aí girava, girava tudo, né? Você via o movimento. Aí aparecia aquela imagem no computador, girando. Aí eu olhei aquilo e falei, gente, isso aqui é o movimento transformado numa escultura. Bom, tá bom, bem fácil, né? Agora vai fazer a escultura. Aí é um trabalho técnico super difícil. Tanto que as esculturas que eu imprimo é na Bélgica, com três matemáticos russos. Uma loucura. Por quê? Porque não tem uma linha paralela à outra. Porque é um movimento orgânico. São esculturas realmente especiais nesse sentido. Aí tudo bem, faz a escultura. Depois de feita a escultura, aí sim eu vi uma analogia entre essas esculturas e as esculturas abstratas dos anos 40. E aí eu entendi o quê? Que os caras abstratos eram gênios, que eles viam alguma coisa que estava no ar mesmo. Olha só, olha que interessante. A partir daí, eu fui fazer um estudo mais aprofundado, a hora que eu percebi uma semelhança. Mas eu não fui copiar a semelhança depois de pronto, né? Aí comecei a olhar, olha só, as imagens, as pinturas abstratas da época têm similaridade impressionante com as fotos de células de microscópio eletrônico atual. Nossa. Você olha. E eu tenho as imagens de um lado a lado, eu botei lado a lado. Esses caras, eles por uma capacidade de concentração interna, que eles nunca viram isso, são imagens de células, moléculas, que, claro, naquela época, imagina, que tem hoje em dia, é presente, quer dizer,
que é o abstrato? Aí você se pergunta de uma forma bem séria, filosoficamente falando, o que é o abstrato? O abstrato não é uma coisa que você faz uma linha geométrica só. Ele passou a existir com uma outra significado. É a capacidade de concentração de uma visão de uma essência plástica, né? De nível altíssimo. A prova está que eles anteviram coisas como moléculas, células que realmente existiam e sempre existiram no nosso organismo, mas que não existiam imagens para eles verem isso. Não é uma cópia de uma imagem, não. É uma antevisão. Isso é gênio. Isso é onde um artista vai. Quer dizer, ele vai indo, ele vai chegando, ele vai pesquisando. Então, ele entra em vários campos, mas de uma forma consequente, certo? E dá um pouco de trabalho, né? Exige dedicação. De pensamento, Ana Lívia, que deve ser usada pelo artista para compor o portfólio dele? Pode parecer que o artista pula de lá para cá, mas ele é um só. Uma pessoa. Então, pode parecer que ele passou de uma coisa para outra, mas a conexão quem vai estabelecer é ele, quando ele explicar. E às vezes não é uma coisa que ele percebe inicialmente, mas existe uma relação. Se o trabalho for autêntico e sincero, existe uma relação entre uma coisa que parece totalmente diferente da outra. Por exemplo, quando eu fiz esse negócio que eu falo dançar no papel, né? O que eu fui completamente sem nada, só meu corpo e a tinta e o papel, sem nada. E fiz vídeos disso, fiz disso, pinturas. O que aconteceu? Ela sempre trabalhou com tecnologia, de repente ela jogou tudo fora? Aparentemente sim, mas eu pensei, a tecnologia nunca satisfez certas coisas da minha vida e eu quero manifestar elas porque elas existem, porque elas são muito importantes e a tecnologia não vai ajudar em nada. Então, tchau, tecnologia. Pensando num primeiro momento. No segundo momento, eu pensei, se o mundo não tivesse tecnologia, se der um pau em tudo, o que que as pessoas vão fazer? O que elas vão ter? Só o corpo. De Campos, que é linda, que ele dizia assim: o conteúdo não é o ponto de partida, mas é o ponto de chegada. É uma frase do meu pai, do Waldemar Cordeiro. E o Augusto de Campos fez, em homenagem ao meu pai, de tudo que meu pai escreveu, escolheu esta frase para fazer um poema. A gente está chegando no final da nossa conversa e eu queria te fazer uma última provocação, tá? Quando a gente olha para o seu trabalho de uma forma mais ampla, a gente percebe diferentes nuances nas relações entre o que é orgânico e o que é o artificial. Esse tema ele está muito presente no seu trabalho como um todo, né? Quando a gente falou ao telefone, você também disse uma outra frase que chamou muito minha atenção. É, a gente, como artista, é responsável pelo que provoca no outro. Levando em conta que a gente está vivendo um tempo em que a capacidade computacional está crescendo exponencialmente e que hoje já se fala com alguma segurança, digamos assim, de que muito em breve a inteligência artificial vai superar até mesmo a inteligência humana. É, e a gente também está vendo um movimento de fusão e de inter-relação maior entre a inteligência biológica e a não biológica. Entender um pouco melhor onde fica essa responsabilidade do artista, sobre o que ele está provocando no outro, sobretudo quando ele se utiliza desses recursos, dessa inteligência artificial cada vez mais sofisticada. Um assunto extremamente sério, porque a inteligência artificial, na verdade, o que ela faz, ela utiliza as redes neurais, que são formas de relacionamento dos dados, que não são formas lineares. Porque, por exemplo, quando se iniciou, nos primeiros trabalhos de computador, que se fizeram nos anos 70, então era assim, quer dizer, é um dado. Vai para dois, dois vai para quatro, quatro vai para oito. Então você tinha aquele sistema de árvore, né? Então era um caminho que você seguia ou aqui, ou ali, ou ali. Mas as pessoas que estudavam a maneira como o cérebro funciona, que é uma das, até hoje uma das grandes
desejos dos cientistas e dos programadores e dos artistas conseguirem reproduzir o cérebro humano, eles começaram a perceber que não era bem assim que pensavam. Então, existiam conexões, na verdade, em rede, existiam diferentes pesos para cada dado, diferentes probabilidades de ocorrência. Então, isso fez com que fosse se refinando esse tipo de pensamento e foram se criando diferentes modelos de redes neurais. Agora, essa rede neural, ela atua sobre dados da realidade. Então, a questão sempre foi e sempre vai ser uma questão muito simples. Como enfiar a realidade dentro do computador para começar o computador a trabalhar? Isso sempre foi desde o começo, continua sendo. Porque, por enquanto, o computador ainda é externo a gente, né? Vamos dizer, ele ainda lê, ele ainda precisa de dados para ler, né? Você precisa treinar o computador, né? Então, o que que acontece? Vou dar um exemplo bem prático. Eu estava estudando, que eu tô fazendo, por coincidência, eu estou fazendo trabalho de inteligência artificial agora. Eu estava estudando e eu estava olhando um pessoal chinês que tinha uma maneirinha de fazer desenhar movimento. E eu conheço dança, e disse assim, mas esse negócio tá pobrezinho, né? Fui lá ver. Gente, sabe como é que é? O bonequinho que eles enfiavam, os dados da realidade, eles pegavam o seguinte: uma ponta da cabeça aqui, um ponto do umbigo. Da cabeça para o umbigo, eles faziam um pau reto. Então, eles ensinaram o computador que tinha uma cabeça, tinha um umbigo e tinha os dois lados do quadril, aí descia e ia embora. Caraca! Desde quando a minha coluna é um pauzinho? Só se for a deles. Porque chinês vai que não rebola, vai que não curva muito, vai que não faz assim. Mas eu sou brasileira, cara, mais sinuoso impossível. Aí eu falei assim, esse trabalho é muito complexo, é muito, muito isso, muito aquilo, tarará, cheio das coisas. Só que ele tem um problema. Ele não tem dados bons. Isso daqui você pode jogar fora. E essa é a conversa do artificial com o orgânico. Quer dizer, como você vai colocar uma realidade dentro do computador? O que vale a pena colocar e o que vale a pena você deixar fora? Porque isso vai se perder e você não vai fazer nada com aquilo. Então, essa leitura crítica, uma leitura que qualquer pessoa pode fazer, não precisa ser especialista em nada. A pessoa olha aquele negócio e fala, mas está faltando alguma coisa aqui. Agora, se a pessoa não tem como ter acesso aos dados, não tem isso aqui, fica com a sua impressão. Mas não joga fora a sua impressão, não. Porque esta relação entre a realidade e o resultado do computador, quer dizer, tem um caminho, e esse caminho começa na coisa mais importante de todas, que dados você está enfiando lá dentro. Depois que você vai treinar com os dados, é algo muito complexo, muito caro, muito lá, tem milhares, então milhares de dados. Tá bom, muito obrigado, mas quais são esses milhares de dados? Tudo é milhar, tudo é bilhar, tudo é trilhar, tudo. Quantos milissegundos a gente tem nessa nossa talk? Bota um número gigante aí. Nossa, é uma talk de trilhões de milissegundos. É uma horinha só, minha filha. Então, número, calma. Calma com o número. Calma, entendeu? O número sempre quer dizer alguma coisa. Não vai pensar que você é burro porque você não está entendendo. O orgânico, o artificial, para mim, está exatamente na relação de como, que tipo de que tipo de dado, que tipo de forma de coletar dados que você enfia dentro dessa complexa realidade da nossa tecnologia? Aí está a origem de tudo e aí está a qualidade do produto final. União, quais são os principais desafios dos usos poéticos da tecnologia para os próximos 10 anos? Você que é uma visionária e pioneira, estou super curiosa para saber. Ético, você está falando de arte, porque a poética é alguma coisa intrínseca a qualquer trabalho de arte, qualquer um, desde o artesanato, qualquer trabalho de arte
tem poética. Então, você está perguntando para mim qual seria o desafio da arte nos próximos 10 anos, né? Então, eu acho que existem dois desafios principais. Um desafio enorme é fazer com que a arte seja parte da vida das pessoas, parte da vida diária. Que a poética, nesse sentido, a possibilidade da poética, seja parte da vida das pessoas. Isso é uma coisa extremamente transformadora, positiva, leve, construtiva, inspiradora e pode transformar o mundo em alguma coisa muito mais bonita. A outra função do artista é justamente deixar a verdade à vista, né? É desmascarar tudo o que é pertinente ao discurso comercial e ao discurso de vender, vender seja o que for. Porque isso é alguma coisa que usa as pessoas como objetos. E usa de uma forma burra. Porque um cara muito rico, no mundo podre, não tem o que fazer com o dinheiro. Então, se o cara que ganha muito dinheiro pensasse um pouquinho melhor, ele ia talvez vender menos, mas ia ter um mundo melhor para ele viver. Então, o artista, ele tem a obrigação, teria, né, um artista de qualidade, obrigação de desmascarar isso. Não, não precisa ele fazer um trabalho político claramente, mas através do trabalho dele, através do que ele proporciona para o outro, ele está desmascarando uma série de produtos que aparentemente trazem prazer, trazem a satisfação, trazem o sucesso, essas coisas que eles vendem, que isso só provoca, na verdade, a morte. O artista, ele tem a obrigação, sim. E, num certo sentido, eu diria até de buscar a simplicidade, né? De buscar a raiz das coisas, de buscar, seja no que for, o que ele fizer, qualquer coisa que ele faça. Eu não estou dizendo que ele vai na natureza cavar terra, mas mesmo quando trabalha com tecnologia, ele deixar claro, não usar aquilo como se ele fosse obrigado a uma vítima. Então, a missão do artista é uma missão extremamente responsável, extremamente transformadora. E, por isso mesmo, ela entra num ciclo, quer dizer, ele provoca, ele analisa, ele mede, ele volta, ele analisa e mede. Quer dizer, é um trabalho cíclico, né? Que o cara tem que estar constantemente acompanhando não só o próprio trabalho dele. Eu acho que esse é um futuro de enorme responsabilidade, mas 10 anos até pouco, pode ser mais. Lívia, muito obrigada por ter aceitado conversar com a gente. É uma honra muito grande conversar com uma artista tão criativa, tão pioneira, tão importante, né? E que se inscreve de uma maneira tão bonita e tão inovadora na história da arte brasileira. E, pessoalmente, isso me toca também por ser uma mulher abrindo caminho para que tantas outras possam se colocar também no mercado de arte, enfim, no mercado de trabalho, de um modo geral, né? Que a gente sabe que as coisas não são sempre muito fáceis para a gente. Quero agradecer demais, demais, demais. E sempre que a gente conversa, você traz sempre questões, né? É uma conversa que ela não acaba, ela nunca se esgota. Para a gente, onde a gente pode te achar? Onde a gente pode saber mais sobre o seu trabalho? Quem estiver assistindo e quiser conhecer um pouco mais, onde eles podem? Quais são seus canais oficiais na internet? Aí eu tenho um site onde eu coloquei tudo que eu escrevi, coloquei os meus trabalhos principais e coloquei ele completamente, integralmente. E através do site, inclusive, ele pode me contatar pessoalmente, www.analivia.com.br. Lívia, a gente está encerrando hoje essa conversa, mas a programação do Multiverso tem bastante coisa interessante. Acesse www.multiverso.cc para conhecer o restante da programação e prestigiar as outras atividades.